Olá pessoal do grupo Método Start, Gustavo Freitas falando. Estou passando aqui apenas para dar uma dica rápida para vocês. Eu vou abordar isso também dentro do treinamento Método Start, que é justamente antes de você pensar em criar um blog, antes de você pensar em ter uma lista de e-mail marketing, antes de você pensar em criar o próprio infoproduto ou trabalhar com a venda de infoproduto de terceiros. É necessário que você entenda uma coisa que todos os empreendedores de sucesso na internet têm. É você entender que você é a grande razão do fracasso ou do sucesso do seu negócio online. Então, se você cria um blog e dá problema na sua lista de hospedagem, se você tem esse pensamento de que você é o responsável pelo sucesso ou pelo fracasso, em vez de você ficar colocando a culpa no seu serviço de hospedagem, você vai atrás de tentar resolver, de ficar ali cobrando o suporte. Se o suporte não resolve, de você mesmo tentar solucionar ou passar para alguém que solucione o mais rápido possível, para que o seu negócio online fique o menor tempo possível fora do ar. Então, essa é uma dica importante. Você pode começar a se conscientizar, começar a pensar nesse sentido. A partir do momento que você pensar nesse sentido, você vai ver que o seu olhar para o seu negócio online vai ser um olhar diferente, vai ser um olhar mais decidido, vai ser um olhar realmente de uma pessoa que está definida a conseguir levar o seu negócio até o sucesso, até a próxima fase. Pretendo falar nisso no método Start, então é uma dica que eu já vou adiantando para vocês. E quero aproveitar também esse pequeno vídeo para lembrar vocês que no dia 18 de março nós vamos ter um webinar, onde eu vou mostrar como que 5 pessoas podem ser escolhidas para serem treinadas dentro do método Start. Eu vou pegar pela mão, essa é a função do treinamento método Start, é pegar pela mão, dar um start, dar um início e levar até o final, completar o ciclo, para que realmente você tenha um negócio de sucesso. Então, 5 pessoas vão ser escolhidas e no webinar do dia 18 de março eu vou mostrar como você pode ser uma dessas 5 pessoas. Se você está assistindo esse vídeo pelo YouTube, aqui embaixo, tá? Na descrição, eu vou colocar o link pro grupo. Clique, venha fazer parte conosco também do Método Start. Essa é a dica rápida, mas uma dica muito importante, e eu espero te ver no webinar de 18 de março. Até lá!